Olha, menino, aqui é o peixe aqui na canafista do Moraes aqui, ó, menino. Tá, o jeito tá aí, ó. Não fica as pescas não, aqui basta só juntar. Aqui é da canafista do Moraes. É a fartura aí. Olha isso. Tanto peixe aí, ó. Olha nosso amigo pegando peixe aí, ó. Tá juntando aí, ó. Pegando só uma grandona, deixa aqui pra crescer para o próximo ano. A fartura aqui já foi de 5 meses aqui, ó. Tá na frente isso aqui, menino. Tá fazendo a pescadora. Olha aí. Mais. Aí, ó. Aqui pra baixo, aqui vai ter o capim pra cá, a água tá descendo pra lá, ó. Esse capim tá tudo cheio de peixe aí, ó. Se for caçar peixe aí, não investe mais. Aí, eu tô carrado aqui. Aí, ó. Zaga tudo até tomar na barragem lá, é peixe direto.